Mais um ano se encerra, 2022. Que ano é esse, Haddad? Quarto ano do BIP, Luiz. Muito bom. E qual foi o nosso esforço durante esse ano? Nos esforçamos muito para continuar levando a você o que há de melhor em atualização em psiquiatria e neurociência. E sabe qual foi o resultado? Resultado prático é que chegamos na marca de 20 mil membros nesta grande família chamada... Família BIP. Nós agradecemos a você que compartilha desse sonho, desse projeto juntamente conosco, que é a democratização do conhecimento. Então, obrigado por você ter estudado, por ter nos incentivado e, principalmente, por acreditar que juntos, sim, nós podemos ir mais longe. Então, com isso, nós desejamos de coração um Feliz Natal e um próspero Ano Novo, com muita saúde, muita paz e muito estudo para você, para nós, para toda a nossa família BIP. Que 2023 seja repleto de coisas boas e vamos ter o quê? Muita novidade por aí, pessoal. Aguarde! Então, um grande abraço, um beijo e até lá!